Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Ai, meu Deus, finalmente acho que chegou a hora. Eu acho que esse é um dos vídeos mais importantes aqui do canal. Eu comentei com vocês que eu ainda tava pensando se eu compartilhava ou não, mas de qualquer forma eu ia gravar do mesmo jeito. E se vocês estão vendo é porque eu decidi compartilhar e torçam aí pra que tudo dê muito certo. Tô grávida, né? E estou indo parir. Vou contar pra vocês um pouquinho de como que vai ser todo esse processo. A gente não marcou cesárea, não marcamos, e eu quero que ela seja a minha última opção. Eu quero muito tentar parto normal, e por isso a gente optou por induzir, porque nada evolui naturalmente. E por opção e escolha nossa, a gente achou melhor desse jeito. E aí eu tenho que ir pro hospital pra gente poder internar e começar todo esse processo. Eu tô muito nervosa, gente, muito. Ai, eu sinto que a qualquer momento meu coração vai pifar. Eu tô muito nervosa, eu tô muito ansiosa, porque eu nem acredito. Peguei o chorão. Mas, como eu tava falando, hoje é segunda-feira, dia 8 de novembro. A gente tem que estar no hospital pra começar todo esse processo às 8? Não, 11 horas. 11 horas da noite, agora são 9 e eu vou começar a me arrumar. Por um lado, foi bom, porque eu posso me arrumar com calma, eu posso fazer as coisas com calma, chegar no hospital tudo com calma. E, infelizmente, assim como todo aquele processo da barriga e várias outras coisas que eu idealizava na gravidez não aconteceram, também não aconteceu aquele processo da bolsa até agora. Então, assim, a gente tem 2 horas pra ela poder estourar e o meu sonho se realizar, da bolsa estourada e eu saber qual é a sensação. Mas tudo bem, eu já entendi que nada é do jeito que eu quero. Tudo é como realmente tem que ser. Então a gente tem que estar lá às 11 horas pra começar todo o processo da indução e tudo mais. Eu espero muito que dê tudo certo. E assim, a dor é o que tá me preocupando menos até agora. Vamos ver se chegar lá vai ser, não sei. Chega, eu tô nervosa pra falar. Durante a gravidez eu estudei bastante, eu me preparei bastante. Então, assim, a parte teórica eu posso dizer que eu tô um pouquinho afiada. Mas óbvio que nem se compara com a prática. Mas é isso. Gente, eu vou começar a me arrumar agora. Vou mostrar pra vocês um pouquinho desse processo. E eu espero muito que dê tudo certo e que no final desse vídeo eu esteja com a pessoa mais linda desse mundo. A mamãe vai trazer uma irmãzinha pra você? Vai? Você vai sentir saudade da sua mãe? Ai, meu Deus. Filho, mamãe vai ter um bebê. Eu confesso pra vocês que eu já pensei em, tipo, ai, vamos cancelar tudo? Deixa ela na barriga aqui pra sempre. Qual o problema? Que realmente eu tô um pouco nervosa. Mas vamos lá, que eu vou começar a me arrumar. Meu cabelo tá limpo, eu só lavei ele e deixei secar natural. Aí agora eu vou passar a escova. Eu espero que esse cabelo, no final de tudo, fique péssimo, mas que o meu parto normal venha. Eu vou só passar a escova pra deixar ele mais alinhado mesmo e vou me maquiar. Não vou fazer grandes coisas, porque, né, se eu choro, borrar tudo, vou ficar muito triste porque a gente vai ter foto. A gente contratou uma fotógrafa pra poder fotografar todo o nosso parto. Então, vai ser tudo à prova d'água, tudo bem um pouquinho, que eu não sei. O que vai acontecer? Então, bora lá. Já passei a escova no cabelo e aí vou me maquiar agora. Gente, eu tô muito nervosa, parece que eu tô indo assim pra um primeiro encontro. Sabe quando você tá se arrumando pra conhecer a pessoa amada? Não deixa de ser isso, né? Tô me arrumando pra ir conhecer o amor da minha vida. Ai. Senhor, eu só tô pedindo pra Deus pro meu coração não parar. Porque essa é a sensação que eu tenho, que a qualquer momento ele vai parar. Que eu não vou aguentar de emoção. Já fiz a minha maquiagem, eu passei só uma basezinha assim, bem de leve nas manchinhas, um pouquinho de pó, lip tint, passei lip tint e blush pra poder fixar bem a sobrancelha, um pouquinho de lip tint na pálpebra, máscara de cílios bem à prova d'água e lip tint também na boca, que aí parece que tá com batom, mas sai nada. E agora eu vou lá colocar minha roupa e partiu. Ô, gente, se eu falar pra vocês que a minha roupa tá pendurada aqui, ó, passadinha, só esperando minha bolsa estourar, vocês acreditam? Eu acho que faz umas 2 semanas que esse vestido tá aqui pendurado. Só esperando, né, alguma coisa acontecer, porque aconteceu, eu colocava a roupa e saía correndo. Mas tudo bem, vai dar tudo certo. Tudo, tudo, tudo. Já deu, minha filha, já deu. Vou lá colocar meu lookinho e já volto.
Último vídeo com meu barrigão. Meu Deus do céu. Não tô pronta. Não tô pronta, não tô pronta, não tô pronta. Gente, eu nem sei se o vestido vai fechar. Ah, vai. Tava na dúvida, porque a barriga cresceu tanto que eu tava na dúvida se ia fechar. Inclusive, vocês me perguntaram se eu tive estria. Eu não tive, não. Aqui na frente, ó, não tive nenhuma. Eu tive mais aqui do ladinho, ó. Mas foi só esses pontinhos mesmo. De resto, nadinha. Bora lá terminar, né? Felipe tá me ajudando a colocar o meu tênis, que, né? Não consigo. Como que você tá, amor? Tudo bem. Não, Felipe, eu tô perguntando da gente parir. Ah, você não tá nem um pouquinho ansioso? Tô bem. E nem nervoso? Sim, mas eu tô bem. Então, é ansioso e nervoso primeiro. Ai, meu Deus. Eu acho que eu vou explodir. Se eu desmaiar, o que eu faço? Nada, né? Ai, socorro. E olha quem tá aqui de vigia. Coisinha fofa. Tá inchado, né? Esse espelho é péssimo, mas esse é o lookinho que eu tô indo. Esse vestidinho rosa e tênis no pé. Esqueci de mostrar minha bolsa. Não tô levando bolsa nem nada pra ficar realmente bem livre. E aí o Felipe vai levar, né? A mochilinha dela. Que é a mochilinha que eu comentei com vocês no vídeo do organizando a mala e tudo mais. É que tem as coisas principais, os documentos, ultrassom. E fui. Que Deus nos abençoe, que eu volte com essa criança para ser muito amada. Já cheguei aqui no hospital, já temos um morto de sono ali, mas deixa eu falar pra vocês, a gente chegou aqui pra internação e tudo mais, e aí antes da gente começar a indução em si, eles fazem aquele testezinho do... aquele exame do coração, pra monitorar o coração do bebê e ver como tá. O dela deu um pouquinho alto demais, e aí agora eu tô tomando 1 litro de soro pra dar uma hidratada e a gente vê se dá uma abaixada na frequência cardíaca dela, pra gente aí sim começar a indução. E a gente acha que é porque faz tempo que eu comi. E aí, como faz mais de 3 horas que eu comi, pode ser que tenha dado essa alteraçãozinha. E por isso que eu tô tomando soro. E aí a gente tá aqui no quarto da indução mesmo. Depois a gente vai pra sala do parto. E já deixamos também nossas coisas lá na sala, no quarto que a gente vai ficar. E é isso. Não tem muito o que fazer. É só esperar o soro, que eu tomar o meu soro. E só. Vocês lembram da mochila que eu falei que ia ser super útil? Realmente foi, porque a gente subiu agora pra sala da indução e a gente só trouxe a mochila, as malas ficaram todas no quarto. A gente já colocou ali nessa sacola plástica, a roupinha dela que eles pediram. E aqui tem as coisas que a gente precisa de emergência, inclusive meu chinelito. E aqui é o quarto, ó. Quarto normal, né? Não tem muita coisa, não. E aí eu já troquei de roupinha também e tô aqui tomando meu sorinho. Eu não consigo ficar parada. Bom dia, são 6h40 da manhã do dia 9 e agora que a gente deu início à indução, né, amor? Na hora que a gente veio pro quarto, eu fiz aquele exame do coração, né? Aí o coração dela tava muito acelerado. E aí não pode começar enquanto ela não estiver tranquila. É, foi devido a todo o meu, digamos que, nervosismo. E também eu tava sem comer. E aí ela tava mais agitadinha. Mas depois de 3 vezes que a gente repetiu esse exame, ela tá bem. E aí a gente começou a indução agora. Aí eu tenho que ficar aqui deitadinha, depois começar a dar umas caminhadas por aí e esperar e torcer pra que tudo dê certo, faça o efeito que a gente quer. E agora acho que são quase 8 horas e eu acho que começamos a ter contrações, viu? E dói um pouco. E assim, a gente tá no início e dói consideravelmente. Eu tô sentindo uma dor assim mais na lombar, é uma cólicazinha e a barriga fica dura na hora. E depois passa. Outra coisa, a gente também acha que possivelmente a bolsa pode estar se rompendo. Não estourou, mas pode estar se rompendo porque tá vazando coisas bem aos pouquinhos, principalmente quando eu fico em pé. Aí chegou o nosso café, a gente vai comer e depois vai fazer o examezinho do coração pra ver como é que ela tá, ver se ela fica mais calma. É oficial, estou tendo contrações e com 2 centímetros de dilatação. Ai, meu Deus. Ai, gente, dói muito. Pelo amor de Deus, dói demais. São 9h25, a gente começou a induzir, era 6 horas, 6h40 mais ou menos. Agora eu vou ficar no banho bem quentinho pra poder, né, dar toda aquela ajuda a acelerar. Ai. E aí vamos ver se esse trabalho de parto continua progredindo, mas eu tô muito feliz que deu início a alguma coisa. Eu tava com muito medo do remédio nem sequer fazer efeito, mas tá dando tudo certo. Fala aí, amor, tá estimulando aí? Eu tô caminhando pra ver se alguma coisa acontece. Sim.
Hora do almoço? Chegou a hora que eu mais estava ansiosa. O almoço, veio o almoço tem de pra bom? Mim e pra tu. Eu acho que é igual. Vamos ver. Frango? Eu acho que é frango. Peixe? Não, acho que é frango. Isso eu não sei o que é. Arroz, salada. Mas eu não já. Opa! Meu Deus. Show de bola. Tá cheiroso, né? Não sei, tô de máscara. Ah, é verdade. Vamos comer. Depois do almoço, mais uma caminhada. Agora numa escadinha, pra ver se ajuda. Estamos aqui marcando as contrações, pra saber o estágio, né? Sei lá, se é assim que fala. E a Jéssica segue caminhando. Já se passaram 11 horas do primeiro comprimido que a Jéssica tomou pra induzir ao trabalho de parto. E agora ela tá sentindo contrações muito fortes. Ela tá no banho porque dá uma relaxada, dá uma amenizada nessas dores. E a gente tá esperando o médico chegar pra avaliar o caso e decidir quais são os próximos passos. Eu vou falar pra vocês o tanto de coisa que já aconteceu. Meu Deus do céu, gente. Eu já quis desistir de tudo. Eu já quis ir correndo pra cesárea, eu já quis ir pra casa, eu já quis... Ai, meu Deus, eu já quis muita coisa, mas, nossa, dói muito. Acabei de sair do banho, tive que tirar minha maquiagem porque eu tava ficando irritada, e aí tive toda uma crise de choro, gente, é muito difícil. Parabéns a todos vocês que pariram, porque, olha, é muito complicado. São 5 horas da tarde agora, a gente iniciou aquela hora que eu mostrei pra vocês, 6 horas, e aí a gente tá aguardando. Não evoluiu muito, bem menos do que a gente esperava. No início a gente até se assustou, falou: nossa, já 2. Mas depois de 4 horas, evoluiu só 1. Então, realmente, tem que ter muita sabedoria. Mas, se Deus quiser, tudo vai dar certo. Agora eu tô super mais calma, né? E sei que a decisão que eu tomar daqui pra frente, com certeza, não foi feita no impulso. Porque se fosse há pouco tempo antes, né, amor? Teria sido 100% no impulso. Mas agora eu tô mais calma. E eu só quero que essa criança nasça. Meu Deus, gente, dói muito. Dói muito, dói muito, meu Deus. Mas é isso, a gente tá aguardando meu médico chegar pra examinar novamente e ver como que tá o progresso disso tudo e ver que rumo tudo isso vai tomar. Será que ela não tava dormindo? Tá dormindo? É. Pode ser. Pode ser. Minha cabeça não tem. Ai, meu Deus. Sério? Sério? É, tem uns cabelos aqui. Cabelo na orelha. Ai, meu Deus. Meu Deus, é uma criança. É. Eu não tô pronta. Saiu? Tá saindo, amor. Ai, Felipe. A orelha também. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Uma criança. Ai, meu Deus. 9-4. Ai, é uma criança. Parabéns, viu? Que linda. Eu acho que ela fala isso com você. Acho que foi.
tanto pra falar com vocês. Ai, meu Deus do céu, eu não consigo dormir porque eu só quero ficar olhando. Ela é muito linda, gente. Muito boazinha até agora. Mas a moça disse que o primeiro dia eles ficam realmente mais quietinhos. E aí na noite seguinte vira outro bebê. Vamos aguardar. Ela foi agora pra pediatra pra fazer a avaliação. Enquanto isso, vou me maquiar. Ai, eu ainda tô, tipo, isso não aconteceu, sabe? Nossa, chocada. Vou fazer minha maquiagem rapidinho, só porque eu quero mesmo, porque, né, meu Deus, acabei de parir. Mas, gente, eu tô ótima, vocês acreditam? Tô aqui já sentada de perna cruzada, eu já tomei banho, era umas 4 horas da manhã. Tomei banho e aí consigo caminhar tranquilamente. Dói pouquíssimo, pouquíssimo na região dos pontos. Mas eu tô muito melhor do que eu imaginei que eu fosse ficar. Tá sendo muito tranquilo, muito. Ela é linda demais. Eu achei ela uma mistura minha e do Felipe. Mas a bochecha, o formato do rosto, o nariz é todo meu. Mas eu acho que o olho dela vai ser mais puxadinho, igual do Felipe, sabe? Quando ela voltar eu mostro pra vocês. Depois também eu paro pra contar tudo o que aconteceu, né? Porque a gente tava num tipo de parto, finalizamos em outro. Mas eu tô muito feliz, muito, muito, muito feliz. Realmente, porque eu tenho certeza que eu dei o meu máximo, que eu fiz o que eu pude. E eu tô muito tranquila em relação a isso. Eu vou lá terminar de me maquiar, aí depois eu volto e ela vai voltar. E aí eu mostro ela bem de pertinho. Agora sim, fiz minha maquiagem em menos de, sei lá, 5 minutos. Ela ainda não voltou, tô me sentindo mais bonita. Prendi o meu cabelo, eu ainda não pude lavar ele. Então eu só prendi aqui em cima. Ficar um rabicozinho e estou de pijama, de botão. Nossa, é muito estranho não ter uma barriga, gente. Tipo, muito. Olha como tá minha barriga. Murchou tudo. Só tô esperando minha mãe, minha sogra, todo mundo chegar, porque eu quero muito gravar a reação delas também. Elas já viram a Alice, tanto por foto como no final do parto. O Felipe levou ela lá pra elas poderem ver, mas elas viram através de vidro e tal. Então eu tô muito empolgada pra ver como vai ser. E só. E aí depois, quando a gente tiver mais calminho, eu volto pra contar pra vocês um pouquinho dessa coisa toda do parto. Mas tá tudo bem, gente. Eu tô, tipo, ótima. Muito ótima. Daqui a pouco eu volto pra falar mais com vocês. Oi, gente. Ai, eu tô com uma carinha de brava, mas eu sou um neném muito lindo. E deixa eu mostrar esse narizinho da minha mãe. É igualzinho o narizinho da minha mãe. Gente, como que eu fiz isso? Pelo amor de Deus. Olha essa boquinha. Ai, ai, que delicinha. Ó, eu acho que ela é uma mistura boa, mas eu acho que ela se parece mais comigo. O olho é do Felipe. E essa sobrancelha loura, filha? Mostra pro pessoal essa sobrancelha loura. Ai, meu Deus, e o lookinho do dia? Vamos mostrar o lookinho do dia do neném. Ai, que linda. O lookinho dela. Não é pra beijar agora. Não vou beijar. Venha. Princesa, melhor abrir o rosto dela direitinho. Dá pra mim? Aqui, dá pra você, tá doida? O álcool lá, ó. E aí, mãe? Fala só. Né, meu amor? Ai, ai. Oi, menino. Olha o cabelo, olha o cabelo. Tem bastante cabelo. A médica botou o dedo na boca dela assim que ela nasceu e ela pegou, o que foi? Ó, tá vendo? Olha o dedo. Escolher. Que mão gorda que ela tem, gente. Ai, ai, ai. Ah! Acabou de tomar um banhozinho. Minha mãe, né? É,
Olha o laço. Olha a minha gola. Minha roupinha. Que coisa mais linda. Finalmente, hora de ir embora. E olha o que a gente tem aqui. Uma princesinha toda no lookinho dela, de saída, de maternidade. A gente tá só esperando o pediatra passar, né, filha? Pra gente poder ir. Tem condição, gente? Olha essa roupa, meu Deus do céu. É muito perfeita. Já, já eu volto pra falar com vocês. É uma correria, meu Deus. Mas tô aqui fazendo várias fotos dela. E aí depois eu falo com vocês. Já, já a gente vai pra casa. Eu já coloquei meu lookinho que não adiantou nada. Tá todo amassado. Sério. O importante é que essa princesa tá linda. Muito linda. Não tem condição essa criança. Não tem. Oi, meu amor. Você tava com saudade da sua mãe? Ei? Quer conhecer a irmãzinha? Tá cheirando. Que cheiro é esse? Quem é essa menina aí? Vamos lá pra casa? Agora sim, depois de muitos dias, vim aqui falar com vocês. E desculpa se a câmera estiver meio tortinha, porque tá pendurada aqui, então me perdoe. Mas, gente, não tenho o que falar. Aqui, ó, minha bezerrinha mamando no peitinho. E deixa eu só falar pra vocês um pouquinho de tudo que aconteceu, porque foi tão rápido. E a gente acabou parando de gravar. Depois ficou tudo por conta do Felipe. Eu nem sei o que ele mostrou pra vocês. Mas depois todo aquele processo e tudo mais, da indução e as dores, e eu tendo as dores, e dói muito, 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 muito. Mas se eu falar pra vocês que eu já esqueci de como é essa dor, vocês acreditam? Eu esqueci. Não me recordo muito bem como que é essa dor, mas na hora eu sei que elas doíam muito. E aí era umas 6 horas da tarde já. Eu já tava quase umas 12 horas sentindo dor em trabalho de parto e tudo mais. E aí a gente fez o exame lá de toque pra poder ver como que tava. E não tava evoluindo muito. Depois dessas 12 horas quase sentindo dor, caminhando, fazendo exercício e tudo mais, tinha aumentado só mais 1 centímetrozinho de dilatação. E como eu já tava exausta e eu tinha um limite, eu não me cobrei pra assim, nossa, eu preciso ir até o final, eu preciso. Não, eu não me cobrei. Foi uma coisa assim muito tranquila e que depois de ter conversado com o Felipe, me deixou muito mais leve, sabe? Então eu fui muito tranquila em relação a tudo que eu queria e a gente viu que não tava evoluindo. Obviamente um trabalho de parto pode durar muito tempo, muito, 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 muito tempo, ainda mais essa fase, essa primeira fasezinha, né, que realmente demora mais, até ali os 6 centímetros de dilatação, ela demora mais, dura aí até dias, porém eu decidi, optei por não aguentar e não esperar tanto tempo assim. E aí depois de conversar com o meu médico e com o Felipe também, a gente optou pra cesárea, que foi, não vou dizer que é incrível, mas foi muito melhor do que eu esperava. Foi super rápido, super tranquilo, não senti nada, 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 nada. Foi realmente muito, muito, muito tranquilo. Meu médico, nossa, sem palavras, perfeito do início ao fim. Era pra ter sido daquele jeito. E se alguém me perguntasse, depois de ter descoberto que a cesárea era muito mais rápida, eu não teria optado por tentar o parto normal, eu falaria com certeza que não, porque eu queria muito ter vivido essa experiência, pelo menos um pouquinho do parto normal, e eu queria muito ter tentado, e eu tentei muito, por muito tempo, e eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz em como meu parto foi, eu tô muito feliz em como tudo aconteceu, foi tudo muito realmente respeitado, muito tranquilo. E é isso, gente, esse foi o nascimento da Alice. Ah, ele é muito lindo, não tem condição. Eu queria ter gravado mais também durante o tempo que eu fiquei no hospital, mas assim, é muito corrido, é muita correria. E mesmo eu tendo muita ajuda, a gente não tem muito tempo assim pras coisas. Mas graças a Deus tá tudo indo muito certo. Em relação à amamentação, foi terrível, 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 terrível. Eu chorava de dor. Na primeira noite que a gente dormiu em casa, foi assim, meu peito estava tão pesado, tão duro, tão dolorido, que eu não conseguia colocar na boca dela, sabe? Que tava bem duro mesmo. Enfim, se vocês quiserem que eu faça um vídeo mais contando sobre esses detalhes, essas coisas, vocês me falam. Aqui é só realmente um breve resumo. Agora eu já consigo dar de mamazinho pra ela sem sentir tanta dor assim. E graças a Deus tá tudo bem. A gente já vai voltar no pediatra pra ver como que ela tá. Ela perdeu um pouquinho mais de peso do que o normal, mas se Deus quiser, vai dar tudo certo.
O meu leite desceu depois de uns 4 dias, se eu não me engano. É, acho que no 4º dia o meu leite desceu. Tava tendo só o colostro. E em relação ao sangue, eu tô chocada, porque também em 4 dias já desceu. Já parou de vir o sangue. Não entendi muito bem, porque tem gente que fala que dura aí quase uns 40 dias. Pode ser que ele volte, né? Eu não sei. Eu vou perguntar pro meu médico quando eu for tirar os pontos e tudo mais. E em relação aos pontos, a dor, a cesárea em si, nossa, eu não esperava que seria tão tranquilo. Foi muito, muito tranquilo pra mim. Eu acho que depois de umas 3, 4 horas do parto acontecer, eu já tava lá mexendo as pernas, querendo levantar, porque eu tava agoniada de ficar deitada ali, de não... Enfim, mas foi realmente tudo muito tranquilo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. É um vídeo que eu vou guardar com toda certeza no meu coraçãozinho. Vou mostrar pra ela: filha, mamãe lutou por você até o fim, viu? E graças a Deus deu tudo certo, foi tudo muito perfeito e eu tô muito feliz. E é isso, gente. Até os próximos vídeos e um beijinho pra vocês. Tchau!